No menu de hoje temos rumores dos novos produtos da Apple, um telemóvel que carrega em apenas 17 minutos e a estratégia da Sony para reflorestar o planeta. Tudo pronto? Bora lá! Olá, olá, gente linda, tudo bem por aí? Espero que esteja tudo pronto para começarmos mais um episódio cheio da melhor tech. Mas antes de irmos para o update, preciso só te avisar que há por aí uma maldição para quem não subscrever o canal do Low Battery. Pois é, não sei se acreditas ou não nestas coisas, mas dizem que se não carregares nesse botão vermelho imediatamente, todos os teus carregadores aí em casa vão deixar de funcionar. Sim, sim, todos. Até aquele teu carregador do Nokia da Idade da Pedra. E tu não queres isso, pois não? Já está? Então bora lá ao episódio. A primeira notícia vai deixar a malta Costa ter tudo arrumadinho muito feliz. E eu sou tão essa pessoa. Agora vais poder dar like a stories sem mandar DM. Ou seja, entre a caixa para enviar uma mensagem e o ícone de mensagens vai aparecer um coração. Se clicares nele, vais enviar um gosto ao autor da story que vai aparecer na página de visualizações e não nas DMs. O objetivo é limpar a caixa de entrada dos utilizadores e nós agradecemos. Quantas vezes eu penso que está imensa gente a conversar comigo e afinal são só reações. Mas podem continuar, eu gosto. E não, as stories não vão ter uma contagem de gostos, como acontece no feed. Portanto, já sabes, toca a mostrar o teu amor pelo cãozinho da tua amiga, pelo brunch do teu colega de trabalho. Vamos espalhar o amor. A quem não vamos mostrar assim tanto amor é à Nintendo, que anunciou que vai descontinuar a loja online da Wii U e da 3DS. You can't do this to me. A medida está prevista para março do próximo ano e vais deixar de conseguir comprar conteúdos, descarregar demos ou resgatar códigos de download. Mas não te preocupes, vais poder continuar a jogar online, atualizar software ou descarregar conteúdos que já tenhas comprado. Ainda no mundo do gaming, a Sony anunciou que vai reflorestar os Estados Unidos da América através de Horizon Forbidden West. Eu sempre disse que era a tecnologia que ia salvar o planeta. Se não sabes, ficas a saber que o novo jogo da Guerrilla Games chegou há uns dias e a Sony deu-nos ainda mais um incentivo para jogarmos. Basicamente, por cada troféu Reach the Dawn, a Sony vai plantar uma árvore numa de três áreas desflorestadas dos Estados Unidos. O troféu em si é relativamente fácil de desbloquear, surge como parte da campanha principal do jogo e consegues obtê-lo ao fim de 90 minutos. Fácil, passa num instante. Estima-se que sejam necessárias 288 mil árvores para reflorestar as três áreas. Ora, pelas minhas contas, é preciso que pelo menos 288 mil troféus sejam desbloqueados. Já fizeste a tua parte? Conta-me aqui nos comentários. A Redmi lançou um novo telemóvel que carrega em apenas 17 minutos. Que sonho! Não estivesse eu numa relação de longa data com o meu iPhone, não é? Chama-se K50 Gaming Edition e promete ser o teu novo melhor amigo. Isto porque traz um carregador USB-C com conector em L capaz de carregar a 120 watts. Foi pensado para que nunca tenhas que parar de jogar, nem mesmo nos quase 20 minutos em que a bateria recarrega. Além disso, conta com um poderoso ecrã com uma taxa de atualização de 480 Hz e sistema a vapor para o arrefecimento. Certeza que isto não é um ferro em mar. E para esticar o cabelo? Dava jeito. Olha, não prepares já a carteira, nem fiques com muitas esperanças, porque ainda só foi anunciado no mercado chinês. Pode ser que entretanto chegue cá, mas até lá temos novidades fresquinhas sobre o Android 13. A Google revelou os primeiros detalhes sobre a nova atualização do sistema operativo. A segurança e a privacidade vão ser duas preocupações centrais na nova versão. Por exemplo, vais poder partilhar apenas uma foto ou vídeo com uma aplicação. Ou seja, não tens que estar sempre a dar autorização às aplicações e depois enganas-te e dizes que não, e depois tens que ir às definições e é um problema. Mas bom, esta funcionalidade não vai ficar limitada ao Android 13, a Google quer que todos os telemóveis com Android 11 ou superior tenham acesso. Além disto, a identificação e ligação a pontos de Wi-Fi próximos vai ser facilitada, deixando de ser exigido que a app tenha permissões de localização. Já podes ser um ninja. Anunciaram também que vais poder personalizar o teu telemóvel como quiseres. O teu papel de parede tem tons roxos? Então vais poder ter ícones que combinam com essa cor. Pois é, os ícones dinâmicos vão deixar de estar limitados às apps da Google, contudo, esta funcionalidade vai chegar primeiro aos Pixel. Mas a Google diz que já está a trabalhar para alargar esta novidade. Agora conta-me, qual é que foi o teu update favorito? Diz-me aqui nos comentários, enquanto eu me preparo para te contar todos os rumores que ando a ouvir sobre os novos produtos da Apple. Parece que não falta muito para a Apple anunciar coisinhas novas.
para nós gastarmos todo o nosso dinheiro em produtos como a maçã na parte de trás, claro. Mas é uma maçã tão linda. Segundo os rumores, em março vai chegar um novo iPhone SE, o modelo mais cobiçado da marca para quem gosta de qualidade Apple a um preço mais baixo, um novo iPad 5G, novos Macs com um processador que ainda não foi sequer anunciado, o M2. Aposto que vai ser ótimo para DJs. E se não perceberam, vão ver o episódio anterior. No que diz respeito a coisas novas dentro dos equipamentos, parece que vai finalmente chegar a ferramenta Universal Control, que te vai permitir usar, por exemplo, um rato em simultâneo no Mac e no iPad. E ainda, uma novidade muito aguardada pelos utilizadores da Apple, um update no sistema operativo iOS que facilita o reconhecimento facial com máscara. Aleluia! Não vos acontece nem às compras e quererem pagar com MBWay e têm que pôr o código? Sim. E desbloquear o telefone com o código? Não, não parece. Parece Neandertal. Como já deu para perceber, estou particularmente entusiasmada com esta última, mas as outras também não me parecem nada mal. Só faltava uma bateria que durasse um bocadinho mais. Para ser mais precisa, os rumores dizem que os anúncios vão ser feitos no dia 8 de março. Pelas minhas contas, significa que num episódio futuro de Low Battery vamos contar-te todas as novidades, caso sejam confirmadas. Até lá, prometemos continuar-te a dar-te todas as notícias, especialmente aquelas mais insólitas, que nos fazem abanar a cabeça. O Tinder tem uma nova funcionalidade de blind date, o que quer dizer que vais ter de falar com a pessoa sem antes veres a aparência dela. Ou seja, vais julgá-la pela personalidade. É o que importa. É. A app vai juntar-te a alguém que tenha interesses em comum e pedir que respondas a alguns dilemas, tipo, quantas vezes é ok usar uma t-shirt antes de a lavar? Uma vez. Uma. Quantas? Uma vez. E se for duas? Depende da t-shirt e do sovaco da pessoa, não é? Só se derem match é que vais poder ver fotos da pessoa. Já está disponível nos Estados Unidos e vai chegar ao resto do mundo nas próximas semanas. Segundo o Tinder, na fase de teste, os utilizadores fizeram mais 40% de matches do que no método tradicional. Até porque só pelas fotos, às vezes os filtros também enganam, não é? Mas quem não sabe, não é desta que conhece o amor da tua vida? Já agora, fazias swipe right? Eu até fazia, mas acho que não vai dar. Só temos 1% de bateria. Sabias que foi lançado um novo jogo português para o Game Boy? Sim, ouviste bem. O Game Boy, aquela consola portátil dos anos 90. Quem é que ainda tem um aí por casa? O jogo foi produzido pela Moon Glimmer Studios e chama-se Sweet Anniversary. Aborda a relação de um jovem, o Arthur, que faz 18 anos, com os seus pais e está repleto de puzzles e desafios. No fundo, é uma experiência single player narrativa em 2D, mesmo a anos 90. E o melhor é que também podes jogar no computador. Por acaso, eu nunca tive um Game Boy. Quem tinha estas coisas lá em casa era a minha irmã mais velha. Com alguma sorte, se ela se fartasse, eu ainda brincava um bocadinho. Mas depois estes anos todos, ela já não deve querer saber. Se calhar ainda tem, pode jogar. Tenho que ir ver no sótão dela. Agora fiquei curiosa. Se calhar vou lá ver. Joana, não te estás a esquecer de nada. Ah, pois é, o meu telefone. Ia-me esquecendo. Ah, e já agora, subscrevam o canal da Vorten, deixem um like, essas cenas todas. Pronto, adeus, malta. Estás a aprender com o Bernardo.